Aqui está escrito: homens, sede homens. Paulo VI, Fátima, 1967. Quando então Papa Paulo VI veio a Portugal, especialmente a Fátima, no ano 1967, o presidente do Conselho de Ministros era o Salazar. E o Salazar não viu com bons olhos a vinda do Papa, mas essa é uma questão. Agora, por que será que o Papa veio dizer isso aqui? Homens, sede homens. Sabe-se muito bem que a teologia é machista. A partir daquelas palavras do apóstolo Paulo, que a mulher deve estar sujeita ao homem. A religião é exclusivista, ela exclui pessoas. Outro dia vi um pastor dizendo na igreja que Deus não ama os pecadores. Isso significa excluir. Deus não ama os mentirosos. Deus criado à imagem e semelhança dos homens. Deus criado à imagem e semelhança do pastor e do próprio Papa. Homens, sede homens, o que será que ele quis dizer com isso? Humanos, sejam mais humanos, talvez fosse melhor.